Danzo Shimura, o personagem mais odiado de Naruto, e quem dirá, um dos mais odiados de todos os animes, ele era obcecado em trazer a paz para Konoha, e ganhou a sua fama não por ser um personagem ruim, mas sim por ser um vilão que cometeu diversos atos horríveis ao longo de sua história. E é por isso que no vídeo de hoje, nós falaremos sobre a história de Danzo Shimura. Eu sou o Camus, seja bem-vindo aqui no Radar, já deixa o seu like e bora para esse vídeo. Danzo faz parte do clã Shimura, clã esse que vive em Konoha desde os primeiros dias da vila. Sendo amigo de Hiruzen Sarutobi desde sua infância, apesar de seus esforços, ele sempre se sentiu inferior a Hiruzen. E durante a primeira Guerra Ninja, Danzo estava presente no esquadrão liderado por Tobirama Senju e composto por Hiruzen, Kagami Uchiha e Torifu Akimichi. Durante o conflito, a equipe se encontrava encurralada e Tobirama Senju se sacrificaria por seus discípulos, onde antes de sua morte, viria a nomear Hiruzen Sarutobi como o novo Hokage, causando assim uma grande inveja em Danzo. Por ser membro de uma das principais equipes da época, Danzo rapidamente sobe na hierarquia de Konoha, sendo o conselheiro do Hokage e líder do Esquadrão Raiz, uma vertente da Anbu. E durante a Terceira Guerra, vimos Danzo se aliar ao Hanzo da Salamandra da Vila da Chuva. Nessa época, a Vila da Chuva passava por uma guerra civil entre o ditador Hanzo e a primeira formação da equipe da Akatsuki, criada por Yahiko, Konan e Nagato. Então, a fim de derrotar o líder da Akatsuki, Yahiko, Danzo coloca os ninjas da raiz para trabalharem para o Hanzo, onde eles sequestraram a Konan, resultando na morte de Yahiko. De volta a Konoha, a fim de fortalecer o seu esquadrão, vimos Danzo junto a Tatsuma Aburame e Orochimaru recrutando o jovem Kabuto. Algum tempo depois, viria a acontecer o ataque da Raposa de Nove Caudas, e Danzo foi um dos primeiros a levantar suspeitas sobre o clã Uchiha, pois ele sabia do poder do Genjutsu do Sharingan sobre a Kyuubi. Então, suspeitando dos Uchiha e insatisfeito com o mandato de Hiruzen, Danzo ordena um de seus soldados da raiz a assassinar o Hokage, numa tentativa de tomar o posto de líder da vila. Sempre agindo nas sombras, Danzo convence os líderes da vila sobre as intenções dos Uchiha, e se aproveitando da boa vontade de Shisui e de Itachi, Danzo roubou o Mangekyo do Shisui e, junto aos líderes da vila, tomaram medidas para evitar essa guerra civil entre os Uchiha. Em seguida, viria a acontecer então o massacre Uchiha, onde, após a tragédia, Itachi deixa um recadinho para o Danzo. Devido aos acontecimentos recentes, Hiruzen passa a não confiar mais em Danzo, tirando dele o posto de conselheiro do Hokage. Mas Danzo continuaria a agir nas sombras com o seu esquadrão raiz. Então, durante Naruto Clássico, Hiruzen viria a morrer, e um novo Hokage teria que ser nomeado em Konoha. E para a frustração de Danzo, Tsunade Senju foi nomeada como a quinta Hokage, onde Danzo seria um dos anciões da vila. No começo de Naruto Shippuden, ainda sendo líder da raiz, Danzo convoca Sai para fazer parte do time 7, ordenando que Sai se infiltrasse no esconderijo de Orochimaru e matasse o Sasuke, pois ele sabia que o jovem Uchiha era uma grande ameaça tanto para Konoha quanto para ele. Mas Danzo teve seus planos frustrados a partir do momento que Sai não consegue matar o Sasuke.
Então, muito tempo depois, durante o ataque de Pain a Konoha, Danzo ordenou que a raiz não interferisse no ataque, pois queria que a Tsunade morresse para finalmente ele conseguir tomar o posto de Hokage. E também é mostrado Danzo matando um dos sapos mensageiros do Monte Myōboku, que estava encarregado de avisar o Naruto sobre o ataque, assim atrasando a chegada do Naruto Uzumaki na vila. Depois do ataque com Tsunade praticamente em coma, Danzo se candidata a suplente ao posto de Hokage. E quando acontece a reunião dos Kages pré-Quarta Guerra Ninja, ele comparece como Kage representando Konoha. Bom, durante a reunião, por ser um pilantra de mão cheia, Danzo rapidamente arruma problemas. Quando o ninja Ao, segurança da Mizukage representando a Vila da Névoa, que portava um Byakugan, reconhece que Danzo carregava em seu olho direito o lendário Sharingan de Shisui Uchiha. Byakugan! Nigikata to Migiude, Kamano, Nigime Uchiha Shisui no Iro, Asureyou no Nai Iro da. Kagetono, sono Migime, Uchiha Shisui no Meio. E logo em seguida, Zetsu Branco aparece no meio da reunião anunciando a chegada de Sasuke Uchiha. E devido aos seus atos, Danzo sabia que o Sasuke queria trocar um papinho com ele. Hello! Danzo até tenta fugir, mas não consegue. Com Tobi tirando seus seguranças do caminho, Sasuke pôde finalmente ter a sua vingança, matando Danzo Shimura. Foi nessa luta que pudemos ver grande parte das técnicas de Danzo, e é sobre isso que nós vamos falar agora. Bom, referente às suas habilidades, ao longo da história, Danzo se mostrou como um usuário dos elementos fogo, terra, água, yin yang e, ao longo do tempo, estilo madeira. Mas como podemos perceber, sua natureza principal era o estilo vento. Sendo especialista nesse elemento, Danzo era capaz de usar o estilo vento, lâmina de vácuo, onde ele exalava um vento infundido com seu chakra em uma arma, a fim de aumentar seu alcance e letalidade. Possuindo o Sharingan, Danzo apresentou um razoável domínio sobre o Doujutsu. Bom, durante uma fase obscura de Konoha, em troca de alguns favores, Orochimaru implantou células de Hashirama no braço direito de Danzo, assim adquirindo a liberação de madeira, invocação da árvore espontânea. Chakuchi o neratte kita ka?
どうにか軌道をずらせたか。そこまでして、なぜ須佐之男の攻撃をかわす必要がある。あれは木刀。なるほど、道理で。オチマルメ。初代柱間の細胞を埋め込んで身体エネルギーを向上させ。 E nesse braço tunado, ele também implantou diversos Sharingans, coletados logo após o massacre Uchiha, onde Danzo obteve domínio de uma técnica proibida até entre os membros do clã Uchiha, o Izanagi. Machigainai. Kore wa Uchiha no naka demo kinjutsu ni sareteita doujutsu, Izanagi. Sendo um ninja de alto nível, Danzo também tinha uma poderosa técnica de invocação, o Baku. Kuchiyose no jutsu. E como último recurso, o selamento reverso dos quatro símbolos, onde trata-se de uma técnica de selamento que o usuário implanta no peito e coloca para ser ativado quando morre, onde qualquer coisa que é pega na área da esfera é sugado e selado dentro do corpo do próprio usuário. Bom, olhando o legado de Danzo, é justificado todo o hate recebido pelo ninja, mas é nítido também o seu amor por Konoha. E também, eu tenho que admitir que ele é um dos personagens mais legais de se jogar no jogo Naruto Storm 4, inclusive é um jogo que eu indico a todos os fãs do anime. Então, se você gostou desse vídeo, deixe seu like e se inscreva aqui no canal. Se quiser saber mais de curiosidades e de histórias, siga a nossa página no Insta. E principalmente, clique em uma dessas sugestões que estão aparecendo aí na sua tela para conferir mais o nosso conteúdo, beleza? Até a próxima e fui!